29 dias. Senhores, senhoras, bom dia a todos e a todas. É com muita satisfação e orgulho que a Confenense, Confederação Nacional dos Estabelecimentos de Ensino, entidade que representa a escola particular em todos os seus níveis, né? Educação, desde a pré-escola até a pós-graduação, recebe todos os presentes para esse seminário que, com a devida importância que nós temos dado aos projetos que estão encaminhados pelo Executivo, que discutem a legislação educacional no Brasil e, em particular, né, o Plano Nacional de Educação, estamos organizando hoje esse seminário com a presença de todas as maiores lideranças que compõem o ensino privado do país e estamos aqui hoje, para essa manhã, debatermos esse tão importante tema. Dando início aos trabalhos, gostaríamos de convidar para fazer parte da mesa o presidente da Confederação Nacional dos Estabelecimentos de Ensino, professor Roberto Geraldo de Paiva Dornes. Gostaríamos de convidar também nosso palestrante principal da manhã, secretário executivo adjunto do MEC, presidente do CONAI e do atual Fórum Nacional de Educação, professor Francisco das Chagas Fernandes. Gostaríamos de convidar também o professor Solon Caldas, assessor especial que nesse ato representa a Associação Brasileira das Entidades Mantenedoras de Ensino Superior, ABNS. Professor Daniel Torres de Cerqueira, presidente executivo da Associação Nacional de Educação Cristã. Professora Claudi Garros, secretária executiva da Associação Brasileira dos Institutos de Educação Evangélica, ABIE. Professor Samuel Lara, do CINEP de Minas Gerais, da Associação Nacional das Escolas Presbiterianas e palestrante da manhã. Professor José Carlos Aguilera, secretário executivo da ABRUC. Passaremos agora a palavra ao professor Roberto Geraldo de Paiva Dornes para a abertura do evento. Antes, vamos convidar também para compor a mesa o deputado Nelson Marquesan Júnior, do Rio Grande do Sul. Deputado Exalci, do Distrito Federal, ex-presidente do Sindicato Cinep, do Distrito Federal e companheiro da Escola Particular. Deputado Engenheiro Pedro Chaves, de Goiás, MEC presente. Senhor secretário, senhores deputados, colegas de mesa, senhores participantes, a nossa palavra inicial é para agradecer já toda essa presença e essa participação, que evidentemente será muito útil a todos nós, e cumprimentá-los e lembrar que nós estamos propondo a começar uma discussão perante a sociedade do Plano Nacional de Educação. Na nossa plenitude, eu sou o professor Roberto, a nossa plenitude.
por durante anos, senhor secretário, senhor deputado, ouvimos muito e também participamos, fazendo coro, de que havia muita política na educação e não uma política para a educação. E esse realmente foi um dos grandes problemas do país durante décadas e décadas, de modo que não se tinha uma sequência, tudo dependia de quem era o ministro, que nem sempre tinha um tempo muito longo no próprio ministério. Hoje, evidente que se vê com júbilo quando se parte do próprio governo com um plano nacional de educação. Então se trabalha uma política para a educação pensando a longo prazo e não nos efeitos naquilo que se pode conseguir a curto ou médio prazo, que, em modo geral, é enganoso. Temos, a essa altura também, que lembrar que se o país, e isso já dizia muito antes de nós, ruim, se o Brasil dependesse de reforma de ensino, ele seria uma maravilha, porque as reformas de ensino aqui se faziam sem esperar que uma geração completasse pelo menos seus ciclos estudantil, sem que houvesse uma nova mudança. Evidentemente que isso provocava uma instabilidade. Querendo ou não, a última reforma, com a Lei 93-94, ela já está aí há 14 anos. E se trata da legislação de ensino do país, é quase um recorde. Então, de um modo ou de outro, estamos pensando a muito à frente e no futuro. Então, senhor secretário, principalmente, mas o plano é o livro do governo, e do Ministério da Educação, é um time que deveria, sim, saber que se trabalha e que se pensa num plano decenal para a educação para o ensino. Evidente que existe um projeto que foi gestado e discutido, obviamente, temos certeza disso, do âmbito do governo. Agora, com o envio ao Congresso Nacional, então, porque ele chega ao alcance já com algo arrematado e algo coordenado, ele chega com um plano e é abrindo um momento próprio para a discussão pela sociedade e principalmente pelos segmentos e setores envolvidos e interessados em educação. O nosso intuito, como representante da escola particular, de todos os livros e toda a escola, é exatamente trazer, buscar, procurar e pedir daí a presença neste seminário que solicitamos e recebemos o apoio do MEC e de congressistas para que agora aquilo que o governo apresenta, seja submetido, deve ser ótimo, deve ter pontos que possam merecer algum reparo, como ser fatos que devem merecer ponderações, e só realmente poderá se tornar um plano nacional de educação, não um plano de determinado setor ou do governo ou qualquer outro, no momento em que vier esse debate e esse apoio. Este é o intuito e hoje nós estamos começando no momento exato de também o plano começa a ser submetido ao governo. Daí a nossa alegria, o nosso júbilo, os nossos agradecimentos, os nossos cumprimentos àqueles que aqui estão dispostos a iniciar esse debate fora da órbita oficial, quando cada um terá mais condição de dizer o que pensa, o que acha, de propor e de sugerir. E acho que estamos todos emanados desse tipo, e é o que pretendemos. E, de fato,
quando isso conseguir levar a ter conhecimento, que é apenas início, o nosso, o que nos motiva é a alegria e o agradecimento pela colaboração. Cumprimentando a todos os amigos da sessão, pretendemos deixar a cargo do professor Arnaldo a coordenação dos trabalhos, visto que ele vem coordenando uma comissão já há bem tempo, desde a Copenem, que exatamente se voltou e se especializou no assunto Plano Nacional de Educação. Só pediria, professor Arnaldo, antes que eu passasse a coordenação, pediria licença ao secretário, que dou dessa preferência aos parlamentares, que todos eles já chegaram aqui com muita boa vontade e disposição para adiantar que as dicas são às 10h30 na Câmara. Então, que possível com a sua quiescência e boa vontade, dessa preferência aí para mim, mesmo que ele é bom pensar ouvir do parlamento, ou dos parlamentares que podem acontecer. Professor Arnaldo, por favor, assuma a coordenação. Antes de nós estarmos fazendo a mesa e começarmos os nossos palestrantes, nós ouviremos primeiro os nossos deputados aqui presentes. Vamos iniciar com o deputado Isalci, do Distrito Federal. Bem, bom dia. Em primeiro lugar, eu quero dizer da minha alegria de estar aqui junto com os nossos colegas, cumprimentar aqui o Donas, em nome de quem cumprimento cada um dos representantes aqui da mesa, meu colega deputado também, Marquesano. Dizer a vocês, eu fui presidente aqui do sindicato, do DF, do CINEP-DF e também da diretoria da FIEP durante muitos anos. Né? Então, este ano, nós conseguimos a eleição. Então, hoje eu sou titular, né, como mandato. Na gestão passada eu fui secretário, mas fui suplente, fiquei 15 dias no Congresso, apresentei alguns projetos de leis que estão tramitando e assumi, então, nessa legislatura agora. Com o intuito, inclusive, de participar, já pedi ao meu partido que eu quero participar da Comissão de Educação como titular, né? E pretendo realmente, na Comissão de Educação, discutir essa questão, né? Não só do Plano Nacional de Educação, mas também das grandes questões que nós lutamos durante muitos anos. Né? Eu acho que agora a escola terá realmente no Congresso um representante realmente para lutar pelas causas, né, da educação. Inclusive, aproveitando a oportunidade, Donas, está chegando aqui também a Fátima, representando o nosso CINEP aqui do DF, nossa vice-presidente, dizer a vocês que nós precisamos ser mais propositivos do que propriamente, né, lutar para argumentar coisas que já foram apresentadas ou projetos. Nós temos que apresentar também propostas. Semana passada, nós recebemos algumas medidas provisórias. O prazo, inclusive, de emenda era segunda-feira passada, e uma delas tratava de imposto de renda no mercado financeiro, mas tinha um artigo também que falava do FIES. Então eu aproveitei e apresentei algumas emendas na medida provisória. Primeiro, com relação ao FIES, colocando a capitalização anual e não mensal, e também possibilitando o aluno pagar com bolsa, aqueles que não têm condição de pagar, que os juros, né, apesar de ter diminuído, mas ainda é muito alto. E aproveitei e apresentei uma emenda também, reduzindo a base de cálculo do lucro presumido. Nós sabemos que as escolas, né, são tributadas pelo lucro presumido com a base de 32%, né, e os hospitais é 8%. Então eu fiz uma emenda também para dar o mesmo tratamento dos hospitais. Mas só para dizer para vocês isso, né, nós estaremos lá atentos, vamos promover o debate, sim, de todas as questões que forem necessárias, na Comissão de Educação, no plenário, onde for possível, né? Nós vamos trabalhar para realmente colocar a escola particular e a educação de um modo geral, né, num patamar melhor do que está aí. Então, nós não recebemos nada ainda, nós ainda estamos trabalhando a formação das comissões, ainda não está definida as comissões do Congresso, os partidos estão negociando ainda, acredito que a semana que vem é que nós teremos a composição das comissões. Eu fiz opção para participar da Comissão de Educação. Então, eu passei aqui mesmo, mas para dizer isso, né? Podem contar comigo, estou no gabinete 284,
lá do anexo 3, né, à disposição de todos vocês. Né. E com relação ao Plano Nacional de Educação, a gente tem recebido muitas sugestões, né, mas nós vamos, no momento oportuno, provocar alguns encontros na Comissão de Educação. Né. E eu tenho certeza que nós poderemos contribuir muito para a melhoria do plano. Então, quero agradecer o convite de estar aqui. Peço desculpa da gente sair rápido, porque está tendo agora de manhã no plenário, né, uma sessão e a gente tem que estar lá para participar. Né? Mas pode comigo 100%, tá bom? Obrigado aí pela atenção. Vamos passar a palavra, então, para o deputado Nelson Marquesan Júnior, do Rio Grande do Sul. Bom dia, quero saudar o presidente Roberto, o senhor Francisco, representando o Ministério, fazer uma saudação aos meus dois colegas aqui, os deputados Alci e Pedro Chaves, e saudar todos os senhores aqui ligados à educação, na pessoa da Marisa aqui, que é nossa consultora na Câmara, que foi secretária do Estado do Rio Grande do Sul de Educação, e que é, para mim, uma referência e será durante esses 4 anos, espero, na área da educação. Eu, na verdade, venho aqui, estou no meu primeiro mandato, tive o mandato de deputado estadual, estou então alguns dias na Câmara Federal. Venho aqui, na verdade, muito mais para escutar, para me colocar à disposição, para aprender, para que a gente possa representar aqueles que nos colocaram na Câmara Federal, para que eu possa honrar também uma trajetória da qual eu tenho muito orgulho, que é do meu pai, que foi o relator do PNE 10 anos atrás. Então eu tenho um interesse pessoal e um interesse profissional de responsabilidade de ter uma boa atuação com relação a esse PNE e com relação à saúde, à educação do Estado, agora não mais no Estado, né? Agora no Brasil. Então eu vou focar, na verdade, muito mais nessas próximas semanas em estar em contato com os senhores para aprender, para que a gente possa fazer um bom trabalho e focar inicialmente no PNE, no diagnóstico desses últimos 10 anos. Né? Numa boa escola de administração, a gente aprende que o que não é medido não existe. E se nós não tivermos um bom diagnóstico desses últimos 10 anos, nós estamos aqui falando de metas e de objetivos que são simplesmente teóricos, porque a gente não sabe o que a gente fez na última década com o último PNE. Então, assim será o meu trabalho, eu quero me colocar desde já à disposição, muito especialmente para reuniões técnicas e objetivos. Muito obrigado. Passaremos a palavra agora ao deputado Pedro Chaves, de Goiás. Bom dia para todos, para todas. Vou apresentar o professor Roberto, presidente, e o professor Francisco, que está apresentando aqui o Beckman, os dois saúdo toda a mesa. E também cumprimentar o professor Alexandre, que é o presidente do sindicato do meu estado, do estado de Goiás. Primeiro, queria agradecer o convite para estar aqui nesse seminário, dizer a importância desse debate no início, que a gente começa a discussão do novo PNE. E eu estava olhando aqui as metas estabelecidas, realmente são bem abrangentes. Passa pela qualificação, exigência também do aluno. E a meta mais interessante que eu achei foi a 20ª, que eleva para 7% do PIB o investimento em educação, porque tudo passa por recursos. Se não tiver recursos, você não consegue alcançar o seu objetivo. E o governo, ao fazer essa proposta de elevação dos recursos, me parece que atualmente tem em torno de 5,2%. E essa elevação de 5,2% para 7% realmente é um incremento significativo, né, dos recursos para o setor educacional. Hoje, o nosso PIB gira em torno de aproximadamente 2 bilhões. Então, quando a gente fala em 1%, nós falamos em 20 bilhões de reais. Então, eu queria, obviamente, o professor Francisco vai apresentar aqui o MEC, fazer uma explanação mais profunda, né, do plano, mas eu queria agradecer e me colocar à disposição, estaremos lá na Câmara para auxiliá-los, né, nesta missão tão digna, tão importante, que é o setor educacional. Obviamente, esse plano, para os próximos 10 anos, será fundamental para todos nós. Até eu comentava com o professor Alexandre, se um país quer crescer, se nós queremos o nosso desenvolvimento,
nós temos que investir na educação. Isso é muito falado, mas pouco executado. Então esperamos que a partir de agora a gente possa ir da teoria à prática. Muito obrigado e um bom seminário para todos.